Tira aqui os trovos, leva aqui os trovos, juro. Tipo, Lotte New é coisa. A cena é que eu não tinha noção que eles faziam música assim. How can I be gay? My bitch is homophobic. Não dá, não dá, eu tinha metido esse chão. Não, vamos, vamos, vamos jogar full box. Pô, caralho, mano. Não, o que é isso que mora? What the fuck is this? It's try hard time. Eu tô preso. Fox. Com o micone bem grave agora. Ai meu Deus, tenho que só no nariz. Como vai vender para vocês? Vai. CT? Cone. Costas. Rampa e cone, vês? Boa. O primeiro é cone, acho que fiz a saltagem. É um cone. Morto mid. Estava muito mid. Top mid, bomba. É o gordo, caralho. É o gordo. Eu passo e tu não dizes nada. Vamos para ver. Porra. Eu não sei. Vai, à esquerda, à esquerda. Yeah, faz aí, por favor. Vai. Ai! Esse é para os funny moments dele. Ah, eu percebi que estava window, tipo. Literalmente window. Calma. Cala de caralho. O que é que eu estou a fazer? Fez uma capa aí. Nossa, já estão mais vivos. Obrigado, mano. Fala-se fechado. Ai, o caralho. Aonde? Fala-se. Estou a conseguir ouvir bem, eu estou a fazer barulho com o mic. Não, está perfeito, outra vez sozinho. Que puta! Bem, vamos voltar agora, pessoal. Sabem se é fazer smokes no ar? Caralho! Claro. É, pode ser. Eu posso smokear CT. Smoke o que tu quiseres, mano. Eu não te vou contrariar, mano. Puta. Tens de mandar aí um grito de guerra, mano. Smoke CT, bora, cara! Mataram B? Mataram A, caralho! É. I'm defusing the bomb. Ok. Isto é quem? Ai. Baixinho.
Ah, vai perder a ronda, não me acredito. Vou perder o quê? O pai joga de... Oh, ok, 0-0-0-0. What? Mas é isto, nunca me tinha acontecido. 0-0-0 nunca me tinha acontecido. Isto aqui nunca vi na história. Tens one in kitchen. One in kitchen. Vai, caralho. No kitchen. Vai, caralho. Linda, velho. Não, não. Tá. Dois, três, não pica. Calma. Como é que tá sendo? Fica, velho.